E aí, galera, aqui é o Pelegrino trazendo mais um vídeo de FIFA 19 para vocês. Novamente estamos em live aqui na Twitch. Hoje é dia 22 de abril, são 7 e 8, horário de Brasília, da noite. Sejam todos bem-vindos a mais uma live, mais um vídeo do YouTube, que vocês sabem que os melhores momentos da live vai pro YouTube no dia seguinte. Então, a partir do dia 23, você tá vendo esse vídeo no YouTube. Obrigado pelo carinho, pelos likes, pelos comentários, por todo o feedback que vocês dão pro meu trabalho. Me ajudam cada vez mais a chegar mais próximo da realização do meu sonho, que é um dia poder viver disso tudo e fazer disso tudo o meu sustento e a minha profissão. O meu muito obrigado a todo o carinho. Eu ainda respondo a todos que me mandam mensagem no Instagram, pelo direct, que comentam nos vídeos do YouTube, também respondo a todos os comentários. Só não tô dando conta de responder quem me manda mensagem na PSN. Então, se você me mandou mensagem na PSN e eu não respondi, eu não dou conta, porque sempre que eu tô logado no PlayStation, eu tô gravando, tô jogando. Então, não consigo responder as mensagens. Se quiser falar comigo, ou me manda uma mensagem pelo Insta, que é Pelegrino993, ou comenta num vídeo meu no YouTube, belezinha? Obrigado novamente. Vamos iniciar, já estamos logados aqui no nosso Ultimate Team. Eu deixei na lista de transferências porque dessa maneira o jogo não cai. E eu fiz mais alguns investimentos hoje, alguns trades, fiz trades com jogadores ouro raro que todos já venderam, e alguns trades também com os jogadores ouro não raro. Eu vou aproveitar para abaixar o preço deles porque esses aqui não venderam. Metade vendeu no preço que eu coloquei, que eu tive 100% de lucro, vendi no Buy Now pelo dobro que eu coloquei no lance, né? Mas esses que não estão vendendo eu vou abaixar para ter um pouco menos, né? Eu vou ter menos lucro, mas pelo menos para limpar, já que não deu certo com esses jogadores, a gente aceita a derrota e vende mais barato. É melhor do que eles ficarem aqui ocupando lugar na lista de transferência. E também, de qualquer maneira, a gente não vai ter prejuízo. A gente vai vender e, tirando os 5%, de qualquer maneira, a gente vai ter lucro. Só não vai ser o lucro que eu esperei que a gente conseguiria. Mas a vida de trade é essa. Às vezes dá certo perfeitamente tudo que a gente faz, às vezes não dá certo tudo perfeito. O importante é você sempre buscar o trade de uma maneira que não exista meio de você perder grana. É lógico, os trades que têm mais risco costumam ser os que têm mais retorno. Mas para os trades iniciantes, os trades como eu, que não tem muita habilidade ainda, que estão mergulhando nesse mundo agora, estão iniciando a vida no trade agora, eu recomendo que faça os trades que não tem tanto risco. Por mais que o lucro seja menor, é bom para você ir pegando como é que funciona e depois você vai brincando e arriscando alguns que tem maior risco. Com a experiência vai vindo esse feeling de você falar: ah, eu arrisco aqui ou eu arrisco lá. Mas no começo é bom você ser sempre conservador, né, galera? Bom, já tá vendendo aqui, espero que tudo venda quando for chegando perto, né? Venda para lazy buyers, pessoal que paga um pouquinho mais caro com um pouco de mais de preguiça, né? E enquanto isso, vamos dar uma olhada então no placar de líderes para começar, meus jovens, aqui no FUT Champions. Bom, placar de líderes então, vamos começar pelos amigos, né? Vai carregar aí já? Bom, tivemos pegando Elite 3 essa semana o Itajaí Severino e o Baciga, parabéns para eles. O pessoal da Ouro 1, BRKS Japinha, J27, Adriano SCCP, Carlos, Shipper, Ewi, o Humberto, parabéns a todos pelo Ouro 1. Pessoal da Ouro 2, Norato, Wanderson Lopes, Felipe, Muradian, Bruno Patati, Samurai, Chukien, nós ficamos Ouro 2 essa semana, Gabriel, Vitor Bus, Clayson, Hidden, o Colinho da EA, Daniel Monteiro, David Silva, Halanque, Bruno, Chorum, AT Cubanos, Rosenil. E o pessoal da Ouro 3, eu não vou falar todos os nomes porque aumenta bastante a quantidade para não ficar maçante, mas um salve a todos aí que pegaram Ouro 3, que pegaram Prata 1, que pegaram Prata 2, Prata 3, seja qual for o ranking. A gente às vezes joga o Weekend League de uma maneira muito competitiva e a gente quer sempre rankings superiores. A gente fica às vezes frustrado, às vezes fica bravo com um jogo ou com outro, mas depois quando a gente reflete, a gente vê que não vale a pena, né? Que o que vale a pena mesmo é você dar o seu melhor e atingir o maior ranking possível. Essa Weekend League para mim foi uma das piores. Eu fui de 15/5 que eu tava para 18/11, simplesmente fiz 3/6 no domingo. Parece que desaprendi a jogar, parece que tudo dava errado, parece que eu estava fazendo tudo errado, mas também não tive o melhor dos mindsets, porque é difícil você manter a concentração quando as coisas não estão dando certo. Por mais que eu não dê rage, eu perco a minha concentração no jogo, eu acabo não jogando tudo aquilo que eu acho que eu sou capaz. E o objetivo e a minha maior meta não é nem atingir um ranking maior do que eu já atingi. O meu recorde foi 22/8 na Weekend League, mas é conseguir manter o mindset correto pelos 30 jogos e ver qual é o resultado que me traz. Manter a concentração
empolgação pelos 30 jogos, eu acho que é um objetivo ainda maior do que atingir o Elite, porque eu ainda não consigo ficar concentrado os 30 jogos. Ontem eu tava transmitindo para mais de 600 pessoas na Twitch, muita gente veio para torcer contra, tem muito hater, tem muita gente que vem para atrapalhar, o pessoal que acompanha só no YouTube acaba não tendo noção do quanto isso acontece, mas isso faz parte da vida de um streamer. Só que como eu costumo olhar muito pro chat e dar muita atenção pro chat, porque tem muita gente, e 90% das pessoas do chat são pessoas que estão apoiando, eu acabo também tendo que engolir o pessoal que vem pra torcer contra, que vem pra falar besteira, que vem pra tentar tirar a gente do sério e pra atrapalhar o nosso trabalho. E eu preciso aprender a dosar isso, eu preciso aprender a ler e a fechar os olhos, e além de fechar os olhos, não deixar isso subir pra minha cabeça, não deixar a crítica, o pessoal que torce contra, o pessoal maldoso, subir a cabeça e tirar a minha concentração, porque isso colabora muito. Eu sei que as pessoas que me assistem podem não entender tão bem por não serem streamers, mas tudo que a gente faz na vida, que tem alguém ali buzinando no nosso ouvido, tentando tirar nossa concentração, tentando jogar a gente pra baixo, não é tão fácil a gente deixar isso de lado, mas é o necessário, é o que a gente tem que fazer como profissional. E eu, como eu sou um profissional nisso, eu tenho que melhorar, e tá na minha lista de anotações do que eu devo melhorar pra me tornar um melhor streamer e um melhor criador de conteúdo. Não deixar isso subir a minha cabeça e me atrapalhar. E eu acho que essa é a principal lição dessa Weekend League e o que eu vou levar pra próxima. Vimos o ranking dos amigos, então, eu nem sei porque eu saí da tela, mas... Ranking regional agora, o Patrick Filho fez 30-0, o Juan fez 30-0, o Del Diablo, o Doug Lito 30-0, o Didi Cris Lito, que é pro player, 29, o pessoal aqui das 29 vitórias, FIFA Lize, parabéns pra ele, 29 vitórias, como sempre jogando demais, Red Hunters também, parabéns pra ele, Nenê Eterno, pro player, parabéns pra ele, fez 28-2, mais alguém que a gente sempre tá acostumado a ver aqui no ranking, o Gui Mortal também, 27 vitórias, tá sempre no ranking top 100 aqui do regional, mais alguém aqui... O Diego G1996, que nós já jogamos com ele na WL, e foi jogo duro, a gente abriu o placar contra ele, ele é um pro player argentino, a gente abriu o placar contra ele, ele virou o jogo e ganhou de 3-1, mas foi jogo duro, não foi jogo fácil pra ele não. E mais alguém aqui, que a gente tá acostumado a ver aqui no ranking top 100? Com certeza o pessoal do chat sabe mais nomes aqui do que eu, mas de qualquer maneira, parabéns a todos. E o Top 100 oficial, tivemos o Patrick Filho, segundo do mundo, hein? Um regional que provavelmente pelo nome dele é BR, eu não o conheço, mas segundo do mundo, um grande orgulho ter um regional como segundo do mundo. Mas o Boras Legend, que também é youtuber, tem um canal de FIFA, quem quiser pesquisar o canal dele, ele fala inglês, apesar dele não ter o inglês como idioma nativo, ele fala inglês no canal dele. O Tuga é pro player também, parabéns pra ele. Didi Cris Lito a gente já falou. Mais alguém aqui que a gente tá acostumado a ver no ranking de top 100 ou algum outro pro player pra gente mandar um salve? J. Oliveira 10, eu acompanho, ele é um youtuber português e ele ficou top 100, 29/1. Quem quiser se inscrever no canal dele, ele é 10, muito legal assistir ele jogar, ele é bem calmo, bem tranquilo, joga muito e eu gosto muito de vê-lo. E ele é português, fala português de Portugal, tenho certeza que o pessoal de Portugal que tá me assistindo aqui conhece ele, então um salve a todos os fãs aí também do J. Oliveira 10 e a ele também, parabéns pelo 29/1. FIFA Lize ficou top 100, parabéns pra ele também, muito bom vê-lo atingindo rankings aí de top 100 sempre, ele merece. E mais alguém aqui? Acho que não, né? Não. Beleza então, jovens, é isso, tá visto então o placar de líderes. Agora, seguindo o nosso roteiro, vamos para os DMEs, porque tem um DME diário do desafio da Team of the Tournament, né? Hoje vai dar um jogador raro da UCL 81+, que pode ser legal, um pack com um jogador 81+. Vamos fazer então esse DME rapidinho. Maravilha, feito então, a gente teve que comprar 4 jogadores, o resto a gente tinha primeiro dono e alguns foram inegociáveis, mas não foi nenhum absurdo de preço. Vamos enviar, aí a gente abre o packzinho raro, espero que tenha valido a pena, que a gente tire alguma coisa boa para pelo menos pagar a quantidade de receita que a gente utilizou, seja a receita negociável ou a receita inegociável também, que é uma receita que você não consegue vender, mas utilizando é a mesma coisa que você deixar de comprar, né? Tá. É um jogador raro da UCL 81+, vamos lá, Iezinha. Walkoutzinho, o Pelé fica feliz, hein? Chãozinho preto, o Pelé fica feliz. Não é? Pelo menos um 85 então para ajudar? Keita 84. Muito bom, Keita 84 tá ótimo. Já tá ótimo.
Eu acho que o Keita 84 é negociável isso aqui. Vamos ver se ele pagaria. Eu não sei se ele paga. Quanto ele tá valendo? Talvez a gente tenha tido prejuízo, né? Ele não tá valendo nem 10k. Se fosse... Ele estaria extinto se fosse um tempo atrás. É, ele não pagou o DME. Precisaria ser coisa melhor pra pagar esse DME. Não foi tão ruim, mas não paga o DME. Eu não vou nem vender. Eu vou segurar ele. Tirou um 81? Ah, triste demais. É, eu vou guardar, eu não vou vender ele agora não. O CL valoriza uma hora ou outra. Seja por DME ou por alguma outra coisa, né? Eu vou guardar, não vou vender ele agora por esse preço não. E é isso então, feito o DME... Vamos dar uma olhadinha no DME que saiu do Guedes, né? Eu vou até abrir aqui o Futibin pra ver certinho o preço que ele tá saindo. Bom, algumas coisas que a gente precisa analisar da cartinha do Gonzalo Guedes. Ela é uma cartinha seleção do torneio 87. Tá, o 4 estrelas de perna ruim por 4 estrelas de finta, alta baixa é muito bom para um ponta e meia, principalmente para um ponta, para um meia não é tão legal. Os in-game stats dele são muito bons, ele é um bom jogador sim para quem tem time da La Liga, que é uma posição que é carente da La Liga, porque o Coutinho nesse FIFA, que é um ponta, é considerado uma cartinha fraca, pelo menos é muito raro a gente ver alguém utilizando o Coutinho, e quem utiliza falou para mim, os reviews que eu tive, de que ele não é bom. Então o Gonzalo Guedes seria finalmente um ponta esquerda bom, da La Liga, pra dar uma química com os jogadores da La Liga. Eu acho que ele é uma boa cartinha sim. Ele tá saindo 107k no Futibin. Pelo fato dele não ser live, eu acho que não vale a pena fazer, porque é 100k. Então, 100k no 87, assim, só faça se você for utilizar, porque valor de DME, sinceramente, ele não tem. Show, eu acho que não vale a pena, não sei se você for realmente utilizar ele. Bom, vamos jogar só um joguinho de Rivals hoje, antes da gente iniciar o que a gente vai fazer de fato, que é ir atrás do João Félix, né? Mas só pra não passar em branco também, a gente joga um joguinho de Rivals. Né, de verde contundido, e aí depois a gente começa a jogar o Squad Battles para o João Félix. Mas um joguinho de Rivals dá pra gente jogar. Como é que tá o Fitness? Vamos colocar a cartinha de Fitness... Beleza, vamos jogar um joguinho... Ops, o Luiz Figo tá sem contrato, tá bom. Vamos lá, só um jogo nós vamos jogar. Yashin, Ferdinand, Blanc, Walker, Mendy, Cristiano Ronaldo, Kanté, Van Basten, Mbappé, Meunier e Nedved. Primeiro que eu podia ter chutado de primeira, e segundo que eu timei errado. Esses jogos que são muito apertados, galera, não dá pra ficar desperdiçando essas chances, não. Você vê que a gente não tem muita chance no jogo, né? O cara joga bem, o time dele é bom. Bora. Joguei mal. Tierney, boa. Boa, vambora. Salvar o dia, né? Nós vamos jogar só essa. Agora a gente vai ter que ir pro Squad Battles pra gente liberar lá o João Félix. O controle no meio da tela, parceiro, é bem simples. É só entrar num site que chama Gamepad Viewer. Os detalhes pra configurar, dá uma olhadinha no YouTube, tem vários tutoriais, mas é questão de 5 minutos, beleza? Mas o site é Gamepad Viewer. É bem tranquilo de fazer, beleza? Se não vou fazer o desafio do gol italiano, não decidi ainda. Esses desafios do Rivals, pra mim, são bem pesados de fazer.
Eu não tenho facilidade de me adequar ao desafio. Esse não é tão pesado porque não tem que vencer, tem que fazer só o gol. Mas como eu já perdi um foot swap, então não vou conseguir o baby icon de qualquer maneira, eu vou fazer as contas e ver se eu posso perder outro sem ter muito prejuízo. Porque o que eu tava querendo pegar, que eram os informes, eu acho que tá... vai sobrar um foot swap, então eu não sei se eu vou fazer, eu vou ver ainda. Vou fazer as contas certinho. Sete coisas já venderam aqui, beleza? Todos os Pedro Henrique estão vendendo. O que tá difícil de vender são os Caissara, os André Ramalho também é meio chato de vender. Tá, beleza. Beleza, vamos aguardar, vamos ver se mais coisa vende aí. Tá, vamos pro... O desafio então é fazer gol com português, né? Se for fazer gol com português no Squad Battles, a gente coloca o Figo de titular e faz os gols com ele. Deixa eu só confirmar se é isso. Marquem 5 vitórias do Squad Battles com jogadores de Portugal, mínimo profissional. Maravilha, vamos lá então. Squad Battles, a gente coloca o Figo no time e faz isso. Bom, concluímos então o João Félix. Vamos pegá-lo aqui, ele não vai ser walkout, né? É, ele não é o walkout. Vamos dar uma analisada na cartinha. 3 estrelas, 3 estrelas é o ruim, mas alta baixa é muito bom para atacante. A imagem dele de fundo é excelente. Ele tá com uma cara assim de muito feliz. E uma cara assim de 14 anos no máximo, né? Mas tudo bem. E os in-game sets são muito bons. Força do chute, 96. Muito bom. Muito boa a cartinha, 85 de equilíbrio, 76 de reação, 87 de controle de bola. 76 de reação é um pouquinho ruim, mas, né? Também não dá pra esperar muito de uma cartinha 84, agora 99 de fôlego que é legal. Tá bom, vamos testar ele então pra fazer um review. Donde? Essa é a questão. Donde? Ah, vamos botar ele aqui, ó, pra facilitar. Ups. Pra facilitar a vida, vamos botar ele aqui, peraí. Ele vai dar o Strong Link ali. Com o Figo, vai ficar com 10. O problema vai ser o jovem lá. Tá, ele deu Strong Link, aí o Modric vai ficar sem química. A gente pode colocar o Gattuso só pra jogar com time full química, né? A gente coloca o Gattuso. E aí a gente testa o João Félix com esse time aqui, né? Seria uma boa, né? Algum estilo de entrosamento pra aumentar a força? É. Vamos dar uma olhada no Futibin, então, pra gente ver qual que é a cartinha de entrosamento mais indicada pra ele. Rapidão. Aí a gente já faz as simulações lá no Futibin pra ficar um review bem completo também. Desktop... Bom, o João Félix, o ideal seria aumentar a força dele, né? Que ele tem 44 de força. Se a gente colocasse o Hulk nele, aumentaria só 5. Já o Finisher aumentaria em 5 também. Sinceramente, nenhum estilo de entrosamento, o Marksman aumenta em 5, vai aumentar satisfatoriamente a força dele. Então, eu acho bom a gente desencanar disso e colocar um finisher nele. Deixa eu ver com o Marksman. Eu acho que Marksman vai ser a pegada, hein? Porque o Marksman vai colocar ele com bastante finalização e força no chute e vai aumentar o drible dele. Eu acho que ele vai ficar bem lisinho, já que ele não tem 4 estrelas de drible, né? Eu acho que Marksman é a pegada, né? A gente pode colocar um Marksman nele, o que vocês acham? Acho que Marksman é o mais indicado, né, jovens? Vamos de atirador, então, nele? Acho que é o melhor estilo de entrosamento e vamos testar ele num jogo de Rivals, né? Ver qual que é a dele, qual que é desse menino. Vamos lá, testar ele. Então esse vai ser o time que a gente vai utilizar só pra deixar ele com 10 de química e não mudar muito na nossa tática personalizada. E o fitness, eu vou colocar a cartinha de fitness porque tem uns caras aqui que estão com 85. E aí a gente testa ele num joguinho de Rivals, vamos ver se a gente consegue marcar pelo menos um gol com ele. Provavelmente a gente vai jogar contra o CR7, e entre outros, né? Mas faz parte. O Ter Stegen, Lala, Varane, Lucas Hernandes, Mendy, Nedved, William, Pogba Vermelho, o Mbappé, Fabinho e Lucas. Ele vai ser nosso meia nesse jogo, né? Primeira pegada na bola e já perdeu a dividida ali. Os 44 de força já ficou explicitado ali na dividida, né? 44 de força acabou pegando. Ó, o João Félix soltou, vai! Ah, chute de primeira, né?
Tá bom, já chutou a primeira no gol ali. Opa! Pegou aqui pra gente, de novo nele. Ele tá jogando de meia. Cheva com a bola. Passou ali, quase, quase. O Félix com ela, deu no Nedved, aqui no Cheva. É, começou uma boa jogada que resultou numa finalização. Mais um ponto positivo pra ele. Na força de novo ali, acabou perdendo, né? 44 de força não é fácil. Soltou ali, 1-2, chutou. Quase gol do João Félix. Achei que era agora a hora dele, mais uma vez ele chutou, o Ter Stegen defendeu. Tá bom. Ó, o João Félix cabeceou. Você viu? Ele apareceu no meio da área ali pra cabecear pro gol. Mito. Sobrou aqui pro João Félix. 1-2. Peguei no amarelo. Eu tô tentando fazer um golzinho com ele, mas peguei no amarelo. Não chutei bem. Foi uma sobradinha ali que a gente tinha que ter chutado no verde. É, teve um rebotezinho ali pro Blank. Não foi gol do senhor João Félix, mas foi gol do Laurent Blanc. João Félix com ela, deu ali na frente, no Figo. Aqui atrás no Gattuso, Nedved. Volta no Kini, no João Félix, drag back. Ah, essa se pegou na veia, o Ter Stegen buscou de novo. O Ter Stegen não está deixando o João Félix mitar na estreia. É uma parede, Ter Stegen. Tierney. Volta pra França. Volta pra França, Mbappé. Não vai ganhar do Tierney na dividida, não. Volta pra França. Golaço. O problema tá sendo as divididas mesmo da questão de força dele, né? A gente já vai pra dividida com ele meio inseguro. Cheva, o Guarín, o Félix. João Félix. Pegou no verde, mas o Ter Stegen estava esperto de novo. Não, Pelé. Ai, Pelé, na hora de você timar no verde, que ele tinha movido o goleiro ali pro outro canto, achando que a gente ia chutar ali, eu timo no amarelo e chuto fora. Aí não tem como o João Félix imitar na estreia mesmo. É, foi um empate. Eu acho que o João Félix jogou bem, nós vamos ver os stats dele. Serviu pra gente já dar um review pra quem tá assistindo a live e também pra quem tá no YouTube dele, né? Ele tirou acho que 8 ali, ele foi relativamente bem, né? Vamos dar uma olhada no desempenho dele. É, ele tirou 8.0, foi 93% dos passes, 6 finalizações certas e uma errada, uma dividida perdida e uma ganha, por mais que 44 de força, mas as bolas perdidas que são muito altas, né? Os 44 de força é o que complica pra ele, mas é um jogador muito divertido de utilizar, né? Por mais que esse FIFA seja tão meta e todo mundo utilize os mesmos jogadores pra ganhar sempre, utilizar o João Félix é um jogador que a gente pode falar, não, eu vou utilizar ele pelo prazer de jogar com um jogador diferente, entende? Porque é divertido, às vezes a gente até esquece que o FIFA, antes de tudo, antes de ganhar, é pra se divertir. Então ele é um jogador muito divertido de utilizar, quem quiser fazer é muito simples, 5 vitórias lá no Squad Battles, marcando com jogador português, na dificuldade profissional no mínimo, já consegue fazer o João Félix. E é isso, né, jovens? Fazer o encerramento da live de hoje então, depois que a gente pegar essa recompensa aqui. Maravilha. Vou mudar aqui pro meu estúdio e fazer um encerramento, agradecer a presença de todos aí. Tamo junto, obrigado pelo carinho, acredite nos seus sonhos e nunca desista. E um abraço do Pelegrino.